Good boy, Adam. Good boy. Throw him in the water. I'm going. Yeah. Good boy. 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 So I don't want it. It doesn't change his bite. You know what I'm saying? Good boy. The circumstance can't change his bite. Good boy. You doing right? Yeah, he's fine, huh? Good boy. Traduz. Ele não quer que a circunstância afete a gravura do cão. Good boy. Mesmo na água, tem que manter a gravura. Good boy. Não afetou nada não. Good boy. Até gostou. Good boy. E quem é essa manga? Esse tem que ver. Ah, Leandro. Good boy. Tá bom, né? Depois good boy, Adan. Good boy. Good boy. Good boy. O Ricardo agora vai tomar a garrafa do uísque sozinho. Hoje ele se embriaga. Choke him out there. Tira ele. Pegou o gancho, pior. É com o dedão, hein, por exemplo? Hold him by the car. Segura pelo carro.